Hoje a gente fez uma batalha de quem recria melhor as jogadas do Dream. São 7 jogadas, cada um tem 3 tentativas pra consegui-las. E quem fizer 4 pontos, ganha. Quem é o melhor Dream? Eu ou o noobzinho? Mano, essa semana eu joguei um jogo muito massa chamado Dragon City. E cara, é muito bom. Se você quiser jogar também, é só baixar em qualquer dispositivo Android ou iOS de graça. Você pode colecionar mais de 1000 dragões diferentes e montar um império de dragões. Dá pra procriar 2 dragões e conseguir novos dragões e alimentar eles pra evoluírem. Eu consegui até treinar os meus dragões e colocar eles pra lutar. Assim, eles ficam bem mais poderosos. Tem modos diferentes de PvP, como luta contra seus amigos e até desafiar outros mestres de dragões. Também acontecem vários eventos toda semana e um novo passe de batalha para poder conhecer e jogar. Quando você jogar, me conta aí o seu favorito, hein? Em Dragon City, você pode até encontrar youtubers, mano. Por exemplo, o Dream e o George Not Found, que eu sempre falo, estão por lá, mano. Então faz o seguinte, clica no link da descrição e ganha uma recompensa especial. 15 mil de comida, 30 mil de ouro e ainda por cima, ganha o raríssimo dragão engrenagem. É só fazer o download pelo primeiro link da descrição, combinado? Ah, e muito obrigado Dragon City por estar patrocinando esse vídeo. Hoje eu te chamei aqui no vizinho da... do, sei lá o que... cozinheiro, mano? É cozinheiro, véi. Chefe de cozinha. Tá maluco, velho. Hoje eu vim com a minha skin padrão porque a galera vai ver a grande revanche do vídeo que saiu algumas semanas atrás aí no seu canal, onde já a gente... É sério? Uhum. A gente batalhou pra ver quem recriava, quem imitava melhor o Dream, mano. Eita, ah, ó, Geleia, você ganhou no meu canal, eu vou ganhar no seu, né, mano? Ixi, vamos combinar aí. Quero ver, mano. Então, cara, eu vou fazer o seguinte, noob, a gente já vai preparar o primeiro terreno aqui e a gente vai fazer umas jogadas, só que já começar de umas fáceis, enfim, vai ter calando, mas a primeira, só pra começar bem, é a mais fácil de todas, mano, é a mais fácil de todas e a gente vai ter aqui 3 tentativas, mano, 3 tentativas de cada. Ou até alguém acertar. É, sim, sim, exato. 3 tentativas de cada e quem acertar mais ganha. Só que se ninguém acertar, é até alguém acertar, entendeu? Show, show, show. Vou pegar, colocar um baúzinho pra gente ter os itens. E o primeiro MLG vai ser o básico, o padrão, o genérico. Ah, ok, ok. MLG com água. Então, tá preparado, noob? Tô preparado. Você eu quer vou começar? Até primeiro. Eita, quero ver, velho. Vai embora então, posso mano. Posso pular naquele rio ali? Não, não. Vamos ver se o noobzinho passa de primeira. 3, 2, 1, deu um giro aqui. Ó, tá, beleza, nossa, beleza. Vai. Pronto, já foi o primeiro. Um ponto pro noobzinho, mas lembrando que tem que... Ah, sou eu, né? É você que acertar mais, vai. Erra, erra, erra. Depois, se todo mundo passar, eu tenho uma ideia, mano. Eu tenho uma ideia legal que vai ser jogar o balde. Nossa, tá. O quê? O quê? Foi na graminha, foi na graminha. Não. Eu tô ganhando. Que é isso? Tá, vou pular. Nossa, 1-0 pro noobzinho, mano. O noobzinho vai errar agora, velho. Perdeu, perdeu, não, perdeu, não, perdeu. Acertar, pressão, sem pressão, sem pressão, sem pressão. Cruzinheiro, cruzinheiro. Ah! Ah! Mano do céu, velho. Caraca. Tá, noob. My turn. Pera lá. Eita, acertou, acertou. Tá, mano. Não, opa. Opa. 1-1. Falta mano. Uma, mano. Se tá, alguém ganhar e outro não, ferrou. Ih. O quê? Ih, deu ruim pro vizinho, mano. Eu vou lá tirar sua água. Tá lagado, mano. Tá lagado. Ih, que isso, que isso, que isso. Eu juro. Olha a minha tela, vê se tá parado. Não, não, não. Ah, então vai. Tá. Tá normal agora? Me bate aqui, vê se tá normal. Tá, tá. Não, então tá travado. Pera aí. Deixa eu diminuir as chunk. Pronto. Vixe, é o cara cheio de desculpinha, mano. Vai lá, noob. Tá, ok. Essa não contou, então. Essa não contou. Tá. 3, 2, 1. Vai. Agora sem lag, hein? Ih, não, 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 não. Juro, tá lagado, velho. Para! Que isso, velho? O cara tá inventando lag onde não tem, mano. Bora, velho. Tá, vai. 3, 2, 1. Ih, tá errado isso aí, mano. Não é possível, não. Ah, não, não. 1-0 pro senhor Geleia, né? Desculpa o vizinho, mas não sei se tem lag não, hein? Acho que é desculpinha, mano. É, pra tu não tem, né? Vixe. Ó, noob, agora, esse próximo realmente usa um bug e talvez, por causa do lag, você não consiga fazer. Então, eu te convido a se retirar do meu mapa. Abre um mapa aí
E a gente vai fazer, eu já vou explicar o que que é. Na verdade, fica aqui, eu vou te ensinar o que que é e depois a gente faz. Olha só, gente. É este aqui, ó, mano. Lembrando que tá geleia 109. Aí, ó. É isso aqui, ó. Calma. Ah, o bug. Nossa. Calma. Meu Deus. Eu só não sei fazer isso, mas... Ixi. Pior que eu também não sei, velho. Nossa, mano. Será que tem que ser, tipo, no multiplayer pra fazer? Não sei. Ó, deixa eu tentar aqui. Tem que dar dois cliques rapidinho, mano. Ou será que tiraram no 1.17? Pode ser que não tenha mais, né? Ah, consegui! Ih, que isso? Eu acho que é multiplayer, então, velho. Eu só não soube usar, mas... Ah, consegui, mas... sim. Ó. Eu consegui. Ó. Não, tá. Olha aqui, Nuba, eu tô em cima do bloco invisível, ó. Tá, eu vou fazer de novo. Beleza. Então, já que tá dando nos dois... Beleza, eu vou quebrar tudo aqui, ó. Que isso? Que isso? Quebra o seu invisível ali. Ih, cara. Ainda fiz MLG. Dá até pra fazer MLG com andaime. Ó, tive uma ideia. Esse vai ser o de agora, então tem três tentativas. Quem for mais longe, ganha, beleza? Usar mais andaime, certo? Usar mais andaime. E tipo assim, não pode ser tipo parar e ir, tá ligado? Tem que ser tipo seguido, tem não ser pode rápido. Parar. Nossa. É. Pode ser devagar, mas não pode parar. Só tipo parar muito, assim, tem que tipo tu, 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 entendeu? Entendi. E olha só, a gente vai... Só que só começa a contar depois de fazer... De conseguir o bug. Então, vamos fazer o seguinte, vamos um do lado do outro. Peraí, saca um pack de andaime? É, tô tentando fazer o bug aqui, mano. Aí, passei. Tem que colocar desde trás, desde trás. Tem que clicar bastante. Aí, já consegui. Aí, beleza. Ah! Então, né? Não valeu. Tá bom, mas tá ali o bug? Deixa eu ver. Não, não. Tá, faz de novo então. Ó, e eu vou ficar... Fica com andaime 9 packs aí. Meu Deus. O cara vai deixar uma torre de andaime lá embaixo, velho. Eu acho que vai ser só uma tentativa, mano. Não sei, vamos ver. Tá, tu fez? Não. Quebra bastante e coloca vários, tipo... Turr. Ó, mano. Aí, consegui. Tá. Faz o bug aí. Não, já tá feito. Beleza. Tamo em cima do bug. Certo. Agora, tem que ir. Ih, tem uma chance, ó. Se caso você cair, se conseguir fazer MLG com andaime, continua, tá? Certo, ok. Só não vale cair nas águas. Então, 3, 2, 1, valendo. Não! Ai, eu não! Fiz dois. Coisa mouse, coisa mouse. Ah! Não, ó, pera. Mais um. Mais um? Tá, seu bug tá ali ou não? Não. Tá, vou refazer aqui então. Já fiz. Nossa. Ó, tá. Vai na velocidade se você quiser e... Uhum. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer e depois você faz o seu, pode ser? Acho que é mais fácil de contar. Tá, vai lá. Ó. Um, dois, três... Não! Fiz dois, véi! Dois? Uhum, tá. Mas eu fui direto. Dois, três, quatro... 5, 6, 7, 8. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, tá. Tá, vamos considerar um ponto pro Nubizinho, porque ele fez bastante ali de primeiras, as duas, revanchou e tal. Mas, mano, esse bug é muito legal, velho, porque ele é difícil e, tipo, funciona. Eu nunca tinha feito. Caramba, ixi, aí passei pra... Ó, dá pra fazer assim também, se quiser, ó, tipo, passar retão, entendeu? Quer ver, ó, tá vendo minha tela? Não, minha tela não, eu aqui. Não, tô morrendo. Tô vendo. Ó, dá pra passar aqui, ó. Ih, calma aqui. Passou reto. Dá até pra subir, ó. Não, calma, não é assim que sobe, eu não sei como é que sobe. Mas dá. Ah, tá, tem que agachar aqui, ó. Quebra mouse isso aqui. É, mas não é uma loucura, mas enfim, vamos pro próximo? Bora. Esse próximo eu acho que você vai reclamar de lag, então esse sim é o do barco da lava. Então a gente vai ter que fazer separado aí, mano. Não, pode, vamos tentar aqui. Eita, lasqueira. Ó o cara, mano, vou fazer o portalzinho aqui do Nether aqui em cima então. Beleza, tá feito. Vou entrar aqui. Vamos ver. Show. Se perder, não vale reclamar de lag, hein? Tá bom. Vixe, ó o cara. Tá. Tô confiante. A última vez o lag me favoreceu. É porque tava em mim o lag, ué. Não, eu também tava lagado porque a gente tava em servidor externo, não era nem meu. Ah, verdade. Tá, barco, ó. Deixa eu pegar uns bot aqui, tascalho os bot aqui. Tá 1 a 1, né? Pega 9 barco aí, é o máximo que vai dar de fazer. E eu vou marcar aqui, ó. Pronto. Tá, eu vou começar, tá? Não, começa você. Posso ir? Vai lá, cozinheiro, velho. Cozinheiro. Cozinheiro já morreu. Vai de novo, foi só aquecimento. Aqueceu bastante aqui. Não, espera parar de queimar, Pode ir. Posso ir? Preparado pra perder? Vamos lá, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8! 8! Mano! Ai, velho.
Lagado, hein? Lagado. Não, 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 vem. Não inventa, não inventa. Peraí, não. Deixa eu dar TP que eu quero ver. Ixi. Peraí. Beleza. Posso ir? Calma. Ah, pode, pode. 3, 2, 1 e... 1. Ô, ô. Foi a mesma coisa. Você teve aquecimento, você teve aquecimento. Tá bom, vai, vai. Perdão. 1, 2, 3... Lagou! Como, eu juro. Como que lagou, velho? Bugzinho. Vocês viram na tela. Pode ver na tela, mano. Pode ver na tela. Tá, mas são 3 tentativas, né? Isso, eu ganhei a primeira. Tá. Vamos lá. Então começa mais uma aí, velho. Ai, meu Deus. Vamos lá. Prepara o mouse. 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3. Ó a pressão. 4. Foi três. Não, eu gastei 4 bar. Ué, mas você morreu no quarto. Você passou em 3. O 8 foi 7, tá na verdade. Tá bom, mas enfim. Tá. Essa não, você, o outro essa, foi 8. Essa eu vou ganhar, mano. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6! Passei. 1 a 1. Nossa, agora é a final, mano. Eu não vi nada. Mas o quê? Nossa, velho. Agora é a grande final, mano. Quem fizer mais, ganha. Cadê você? Tô aqui, ó. Mas você tá invisível. Vixe, aí bugou, né? Ah, vive. Vai lá. Tá, vamos lá. 3, 2, 1, hein? 1, 2... Ah, mano. Deu ruim no vizinho. É, mano. Você deu mal. Agora é a minha vez. Você fez 1, mano. É, tá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ah, velho. É, mano. Não foi dessa vez, no vizinho. Ó, mais um pontinho pro Geleia, 2 a 1. E agora, velho? Agora vai ser... Ah, aqui. Não! Eu fiz... Mentira, eu fiz 10 barcos, velho. Mas só tem 9! Mas, não, olha minha tela, gente. Não, passa a tela no vídeo, vocês vão ver. Eu fiz 10 barcos. É sério, é que tipo, o barco quebrou e voltou pro meu inventário. Ô, louco, bicho. Tá, mano, ó, o próximo... Eu ganhei. Não ganhou nada, 2 a 1. Beleza. Ó, mano, a gente vai ter que fazer aquele MLG da aguinha, mano. Só que vai ser um pouco diferente. Já caímos um pouco longe. Lá na camada 256. Nossa. É, mano, aqui, ó. Pronto, tô preparando o terreno aqui. Vamos dale. Tô chegando. Beleza. É com água? É com água. Tá. Da hora, mano. Tá feita aqui a nossa montanha artificial. E, ó, não tem nada, mano. Não tem absolutamente nada. Só tem a nossa capacidade agora, velho. E, noob, primeiro vai ser um treinamento... Não é MLG com água. É pra cair na aguinha lá. Eita. Primeiro vai ser um testezinho, aquecimento, com tapinha, tá, velho. Vai, vai você. Tá, então me dá um tapinha, só de aquecimento. Ih, não vai. Não chega. Tá muito longe. Tem que puxar a plataforma um pouco pra frente, eu acho. Tá. Aqui, acho que aqui dá. Aqui, ó. Que isso? É muito Nutella, velho. Não, pô. Vamos ver, velho. Aquecimento de novo. Aqui a gente tá treinando aqui. Tempo real. É, tem que ver se tapinha. É possível. Oh. Tem que ver se... Tapinha, vai. Corre, noobzinho. Vai. Eu tô no criativo. Tá, vai. É possível? Sim. Tá. Mas era aquecimento. Ah, valeu. Não, era aquecimento. Ah, mano. Me dá um tapinha só pra ver se é possível. Não, vamos sem tapinha agora. Vou tentar sem tapinha. Vai. Mas é aquecimento, hein. Tá, pera. Tá, é possível. Bem de boa. Então, noob, agora valendo. São 3 tentativas. Are you ready? Vou primeiro? Ai, meu Deus. Calma. Ah. Olha bem nos meus olhos, mano. Tô vendo. Tá vendo? Tô vendo. Vai. E aí? Ah, tá. Pensei que ia ter uma frase motivacional não, e tal. Não, mano. Vamos ver se o noobzinho consegue. Consegui. Ai, a primeira ele fez, mano. Tá muito fácil, velho. Tá muito fácil. Então vai lá, acerta lá. Eu acerto, mano. Ih, errou. Ah! 1 a 1. Não, Geleia, não. Vamos reduzir a plataforma. Tá, 1 a 1. Acho que aqui tá bom. Vai lá, noob, sua vez. Tá, 3, 2, 1 e... Ih! Eu acho que eu errei. Errei. Você tem... Ai. Mas, Geleia, tá com a responsa, hein? 3, 2, 1, 2 a 1. Erra. Ah, mano, não, isso aqui tá muito fácil. 2 a 2, então vamos diminuir mais 2. Que show. Vai, no. Ai! Vamos lá, 3, 2, 1. Tá 2 a 2, hein, sem pressão. Valendo. Errei.
Nossa, é possível, é possível. Nossa, noob. 3, 2, fui. Morreu. Ah, mano, será que é possível mesmo? Eu acho que é possível. Tá, eu vou de novo, hein? Tá. 3, 2, 1. Vamos ver. Vamos, noob. Não sei se eu vou tentar. Vamos tentar tá. Mais uma de cada, ó. Lembrando que se acertar, acabou, hein? Sim. Eu acho que é possível, mano. Eu acho que será? É possível, velho. Tá, continuar? Vai lá. Tá, vamos. 3, 2, 1. É uma rodada sua, uma rodada minha, hein? Se errar e acertar, acabou. Se eu acertar e tu errar, acabou. Ai, velho, eu caí na pontuação, muito perto. 3. Tá. Ai. Agora foi. Erra. Ah, noob, eu acho que eu vou fazer o seguinte, mano. Vamos puxar um bloco pra frente? Não, vamos puxar a base pra trás pra gente pegar mais momento. Mais momento? Ah, não, é, pera, é pra lá, né? Não, pra tive uma ideia. Galera, altos técnicas malevolentes, brevescas aqui, ó. Pegar sprint? Não. Ixi, o que, que o Geleia tá perguntando? Altos cálculos. Tá tudo errado aqui, calma lá. Opa, tecnologia, hein? Mano. Agora é possível. Quer que eu vou primeiro? É, sempre você primeiro, né? Tá, 3, 2, 1. Item. Fui. Pular, eu acho. Eu pulei. Nossa. Não, tem que ir pulando assim, ó. Pulando? É, desde o lado da ponta. Não, esse é do outro lado, do outro lado. Tá, eu tô perdido. Não, mas é sua vez, não? Não, é porque você não foi pulando aí. Eu vou pulando, eu vou ganhar. Ah, tá, entendi. Vou deixar outra chance. Vai lá. Ih, pulei antes. É, mas aí é problema seu. Nossa, foi do outro lado. Eu passei demais da água. É, noob, se eu fizer agora já era pra você, hein, mano. Mas você vai perder. Perdeu. Ah! Vai, noob, nossa. 3, 2, 1. Pera, é pra lá, né? Tá. Pula. Tá. Vou acertar. Por favor. Nossa, passou reto. Muito perto, fui, vai. Fui. Au. Morreu? Ah! Ai, mano. Tá, eu acho que com gelo é mais difícil, viu? Mas vamos lá, mais um. Véio. Tem que desempatar isso aqui, hein? É, 3, mano. 2, 1. Corre, pula. Ok. Vai, noob. Acertei! Uou! Nossa, tá. Pior que tá quanto? Tá 2-1, né? Ah, você me jogou! Não valeu. Ó, se você errar, eu ganho essa rodada, hein? Nossa, tá, mano. Vai. 3, 2... Acertei. Ganhei! Caramba, mano, no vizinho 2-2, velho. Vamos lá. Nossa, tá. Qual o próximo? MLG com barco. Esse aí. Ó, vai ser daqui, ó, mano. Beleza, MLG zola com barco. Mano, 2-2, velho. Barco, beleza. Vou encher de barco aqui. Take your boat. Vai lá, noobzinho. 3 tentativas, mano. Tá. Eu primeiro? É, sempre você primeiro. Certo. 3, 2, 1. Fui. Olhei. Pá. Ah. Consegui. Ai. Tá, já vou. Deixa eu dar TP em você, que aí, pronto. Pode ir. Foi. Errou. Caramba, mano. 3, 2, 1. Vamos lá, barco. Olha, Errou. Nossa, se eu errar agora, você tem chance ainda. Se eu acertar, já era. Mas tem chance ainda. Vai lá. Erra, por favor. Nunca te pedi nada. Yes! Nem colocou o barco, hein? Feio demais. 1-1, tá. Velho. Última rodada, hein? 3, 2, 1. Vambora, noob. Acerta. Nem colocou o barco, né? Feio demais. Tu vai errar mesmo? Vai não lá. Vou. Acabou. Ah, acabou. 3 a 2. Nada mais. A galinha fez ele no vizinho, não. Como assim? Ela caiu aqui, velho. Tá doido. Mano. Ó, agora eu vou fazer um negócio aqui, mano. Eu vou fazer uma parede de diamante. E tem que fazer MLG aqui, mano. Tá, aqui. Vai ser MLG com escada, tá? Nossa.
tá bom. É, doido. Tem que ser nesses diamantinhos ali, mano. Se colocar a escada fora de diamante, ferrou. Tá. Eu tenho que ganhar essa, velho. Nossa. É, se eu ganhar, acho que já era, né, mano? Já acaba, exato. São sete. Não, não acaba, mas já era a partida. A coisa. Ó, é escada. Beleza. Como é que pega a escada? Aqui. Vou botar aqui no baú. Letter. Vai lá, nobzinho. Nobzinho. Pelo amor de Deus, que desrespeito. 3, 2, 1. Tá bem facinho, hein? Ah, eu coloquei. Colocou a escada, mas não foi, mano. Beleza. Ih, tá. Ué. Na plataforma errada. Pronto, vou lá. 3, 2, 1 e. Ganhei. Ah, nem coloquei. Tá. 3, 2, 1. Pressão, sem pressão, sem pressão, sem pressão. Ah, velho, de novo eu coloquei a escada. Deixa eu tirar a escada. Partiu. Erra, foi. Erra, erra. Ah, te venia, mamatidi, babá. Xurubum, burubum, burubim, bim, bim. Vai lá, Nubi. Última rodada, mano. Última tentativa. Até alguém acertar, né? Não, mas... Ué, eu vou acertar. Você tá zoando você. Não, é que eu vou acertar agora e tu vai errar. Fui, fui. É meu, é meu, é meu. Nubizinho, nubizinho. Nubizinho, nubizinho. Agora a gente vai terminar aqui, mas por questão de honra, velho. Por questão de honra, você tem que ganhar o resto, as últimas duas, mano. Tá bom. Ah, não, só tem mais uma? Só tem mais uma, Nubi. Meu só amigo. Tem mais uma. Nossa. Então tá, mano. Olha só, vou pegar aqui Obsidian, né? Pegar. Sim. Fazer um portalzinho do Nether, que essa aqui vai ser maluco, mano. Vai ter que preparar um terrenão, mas vai ser doido. Entra. We need a lava ocean. Aqui, oceano de lava, beleza. Ó, Noob, agora eu vou preparar aqui o terreninho. E a gente tem que fazer ponte e cair no Strider, que vai estar aqui, ó. Vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais ou menos até aqui tem que ser a ponte. Então eu vou pegar uns blocos de diamante pra marcar. Não, até... A gente não vai conseguir fazer até aqui, ó. Aqui tá. Assim, aqui assim. Beleza, a ponte tem que chegar aqui, nessa aqui. Linha. Certo. E... Aqui embaixo, vou só quebrar isso aqui, ó. Exatamente aqui no meio, vou summonar um Strider, velho. Tá bom. Só que ele vai estar com este comando aqui, ó. No AI, que é o sem AI, sem... Ele não vai se mexer. Exatamente. Ou seja, a gente tem que fazer o negócio e cair nele, velho. Beleza, certo. Ó, vou colocar o tijolinho aqui, beleza. Bota no survival e dá-lhe, noob. Posso ir? Quero ver, mano. 3, 2, 1 e... Eita, tá fácil, tá fácil, tá fácil. Tá fácil, beleza, beleza. Beleza, foi fácil pro Nubizinho, vai ser fácil pra mim também, né? Ah, eu quebrei a plataforma de pedra, era da onde? Ah, não lembro, quer que refaz? Tá, acho que era daqui, né? Não, vamos sim, eu vou refazer aqui, ó. Daí tudo? Tá, então essa não começa valeu. Tá, começa daqui, ó. Tá, beleza. Peraí, survival, ok. Tem que ser ponte ninja, hein? Ok. É, essa ninja não tá muito ninja, não, mano. Ah, okay. Tá bom. 1-0. Bota o espectador e sobe, mano. Ó, vamos lá. Fazer igual no vizinho, ó. Ok. Tá. Tá. Eu caí, mas eu consegui fazer minha LG. Show, beleza. Mais uma? Vai lá, mano, vai lá. É até alguém errar o bridge aí. Senão eu vou aumentar, velho. Ih, eu passei um bloco. Tá muito fácil, tá muito fácil. Eu vou fazer essa e depois vou aumentar. Tá. Na última. Vamos lá. Erra. Errou. Bem de tá boa, fácil. Mano. Muito fácil. Nossa. Pra fazer até longe, mano. Até longe, ó. Até aqui. Eita. Ih, calma, o bicho tá morrendo de queimado aqui, velho. Que tal não botar o bloco de diamante? Tipo, a gente usar a nossa percepção. Pode ser. Tá, tem que usar a cabeça agora, velho. Vai lá, noobzinho. É a última, teoricamente, mano. Então, tá. Boa sorte. Sem pressão, noobzinho, cozinheiro. Sem pressão, mano. Sem pressão, velho. Calma, relaxa. Respira, tá tudo bem. Calma, relaxa. Aê. Você tem... Ai. Tá, mano. Depois a gente tem que ver uma coisa mais difícil, mano. Porque tá muito fácil isso. Não, você não fez ainda. Não, eu vou fazer agora. Vai lá. Erra. Cai, fazendo cai, uma ponte cai. Melhor que a sua, hein. Que adianta se tu vai errar o MLG?
Inerrável, mano. Inerrável. Tá, como dificultar isso daqui? Colocando mais alto? Mais alto? Ou a gente tem que colocar a cela no bicho? Tá, é isso. É isso, é isso, é isso. Tá pronto então, noob? Posso ir? Vai lá, mano. Boa sorte, véi. Ai, e o medo de cair, véi. O medo de cair. Não, relaxa, sem pressão, mano. Ah, não, a cela, véi. Ué. Oxi. Toma aí, ó. Tem aí no baú. Pronto. Vamos lá. Agora tá valendo. Agora. Ah, mano. E agora já agora era. Agora eu morri, é. Agora já era, velho. Ah, mas tá de boa, você vai errar mesmo? É, mas eu vou ganhar, né? Quê? Caramba, velho. Ah, mano, eu quero que a gente faça esse negócio. Tá vendo as coisas aí? Tô vendo. Então vai, mano. Boa suerte, lo cozinheiro de Soccer Gregory Johnson. Vai lá. Vamos lá. Ai. Eu vou continuar aqui, mano. Eu vou continuar aqui a ponte. Não, aí, pô, você vai ter vantagem, ué. Eu vou e volto se quiser, mano. Relaxa. Volta como? Tu vai pular na lava? Não, ó. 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 Mas, gente, a gente conseguiu aí fazer uma brincadeira bem da hora. Eu acabei vencendo aqui. E não esquece de ir na descrição baixar o Dragon City, beleza? Beijão pra esse vídeo e tchau, tchau.